O pastor Edson, eu me senti meio desesperado, porque como é que se apresenta um amigo de 40 e lá e tralá, né? Então eu fiz um pequeno resuminho aqui, eu vou tentar não ler, que a minha mulher falou que é feio ler, mas o pastor Edson é o pastor da Primeira Igreja de Santo André, a Conexão Primeira, é casado com a Rutinha, tem 3 filhos e 2 netos. Ele é formado em administração de empresa e em Faculdade Teológica Batista, São Paulo. Foi diretor executivo do Comiban, fundador do Ministério Atos 18 em Ação, e atualmente ele coordena um movimento de 40 dias de jejum e oração pelo Brasil, que ele vai falar daqui a pouquinho sobre esse ministério. Não estava escrito em lugar nenhum por aí, mas eu lembrei que ele também foi missionário transcultural em El Salvador. Primeiro treinamento missionário. Exatamente. E ele também ficou no navio Dulos um período, onde eu acho que ele conseguiu pensar bastante naquela maresia toda e desencantar de vez. Mas eu tive o privilégio de ter passado a minha adolescência e a minha juventude ao lado desse homem. Eu vi pessoalmente Deus, através do Espírito Santo, transformar o administrador no homem de Deus que ele é hoje. E houve uma coisa que marcou muito a vida dele, eu sei, e marcou de todo mundo que estava na igreja naquela época, que foi o pai dele, o pastor Juvencio Ribeirinho de Oliveira, que deu uma base bíblica de doutrina para nós, que fez com que as coisas pudessem ser montadas em cima. Eu vou pedir ao direito de falar uma coisa que eu não pedi para ele, mas faz de conta que você autorizou, tá? Eu acho que eu vi o pastor Edson passar pelo pior movimento, no pior momento da vida dele. Após o início do casamento, a Rutinha teve 2 meninas. E as 2 meninas não duraram, acho que, 1 mês. E eu tinha 19, 20 anos naquela época. E eu me lembro que às vezes eu voltava da faculdade e eu voltava chorando, perguntando: Deus, isso ia acontecer comigo, não com ele. Ele não pode passar por isso. Eu não entendia as coisas. E um dia eu consegui chegar perto dele e falar: Edson, o que você pode me dizer disso que você está passando? Eu me lembro que ele olhou para minha cara e falou: Paulinho, às vezes Deus pega o aço e esquenta bastante e põe na água gelada para ver se ele trinca. Se ele não trincar, é porque é material bom para o resto da vida. E é isso que eu vi na vida dele. É um amigo, gente, eu não tenho muito que falar, vou começar a falar da infância daqui a pouco, vai ficar chato, mas eu tenho certeza que vocês vão sair daqui beneficiados e abençoados por Deus com as palavras dele. Você tem o Amém. tempo que você quiser. Obrigado, Paulinho. Paulinho e Esther são grandes amigos e a gente cresceu junto na igreja. Nós dois deixávamos o pastor Liberino meio louco lá na igreja. É um prazer estar aqui, viu, gente? Um privilégio. Essa música aí pega, hein? Ele me ama tanto. Você que fez a música, jovem? De quem é essa música? Quem é esse cara? John McMillan? Nunca vi. Muito legal, viu? Clica aqui para sair o negócio. Clica onde aqui, jovem? Me ensina aí. Na minha igreja não tem essa tecnologia, tem gritologia. Eu fico falando: vai, irmão, muda aí, irmão. Tá bom. Então, se falhar aqui, eu vou gritar: muda aí, tá bom? Irmãos, que honra estar aqui, que prazer, viu? E louvo a Deus por essa igreja, uma igreja que está obedecendo o que Deus manda. Irmãos, tem um montão de coisa que Jesus nunca mandou a igreja fazer e a igreja faz na maior cara dura. E o que Jesus abertamente mandou, ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura, a igreja não faz. Então louvo a Deus por essa igreja que está no caminho. Amém, gente? Estamos aí procurando fazer a vontade de Deus. E fui muito abençoado, tocado aqui pelo testemunho desses missionários. É claro, esse casal que está lá na Itália, impressionante isso, viu, gente?
Para quem conhece a situação na Itália, é milagre, isso é milagre. Jovens italianos se batizando, isso é milagrão, milagrão mesmo. E eu louvo a Deus pelos irmãos trabalhando também com as tribos indígenas. Me lembro como se fosse hoje, Paulinho e Esther, lembram da Sônia? Pois é. Os irmãos sabem, daqui a pouco eu vou pregar Atos 1:8. É o único, tá aqui já. É o único sermão que eu sei. Então, funeral é Atos 1:8, casamento é Atos 1:8, e aí vai. Não, estou brincando, mas na nossa igreja, pelo menos duas vezes por ano, eu prego Atos 1:8, para manter a chama acesa e saber para que nós estamos lá. E se você for no templo da primeira igreja batista em Santo André, você vai ver fotos de Jerusalém, Judéia, Samaria, confins da terra, a foto dos missionários, porque a igreja tem que saber o que nós estamos fazendo. Mas lembrando dessa missionária Sônia, foi a primeira vez que eu preguei Atos 1:8 na igreja. E eu acabei de pregar, eu falei, quem aqui Deus está chamando para ir para o campo missionário? Um grupo de jovens levantou a mão, falei, vem aqui na frente. Aí eu orei com eles e depois não sabia o que fazer com eles. E foi uma bênção, que fui aprendendo. Mas eu me lembro quando nós saímos para a salinha lá, essa moça, uma jovem da igreja, falou comigo, olha, Deus falou para mim que eu devo trabalhar com tribos indígenas. E eu achei muito interessante, porque na minha pregação não falei nada de tribo indígena, mas o Espírito Santo falou ao coração dela. E, irmãos, e eu estava começando a aprender das coisas, eu não sabia nada, e não sei ainda, eu ainda estou continuando aprendendo. E, irmãos, aí eu falei, bom, então nós temos que fazer alguma coisa aí, o que a gente faz para mandar uma jovem para trabalhar na tribo indígena? Irmãos, e perdoem, os missionários estão aqui na... Eles vão me entender. Perdoem a minha ignorância. E não só a ignorância, mas a minha discriminação, o meu preconceito. Sabe o que eu falei? Ah, é para índio mesmo? Então é só pegar, vamos lá, bota no ônibus e vai. E aí ela falou, não, pastor, não é bem assim, acho que precisa ter um treinamento. Aí eu peguei e falei, tá bom, então vamos ver quem é que pode ajudar a gente. Aí eu liguei lá para a missão Novas Tribos, eu falei, tem uma missão que trabalha com indígenas, liguei para lá, quando eu liguei, eu falei, olha, tem uma moça aqui que quer ser missionária com índios, vocês mandam? Eles falaram, mandamos, claro, a gente manda. Eu falei, tá bom, então o que faz para mandar? Não, peraí, primeiro ela precisa de treinamento. Eu falei, para quê? Para que treinamento? Não, para poder ir lá na tribo indígena. Eu falei, tá bom, que treinamento que é esse? Primeiro, treinamento teológico. E eu falei, mas para que treinamento teológico? Só chegar lá e falar, Jesus te ama, está tudo certo. Não, ela vai comunicar o evangelho, talvez ela vai ter que traduzir Bíblia, ela precisa saber teologia. Aí eu falei, bom, tá bom, e que mais? Bom, além disso, tem o treinamento linguístico. Eu falei, para que linguístico, irmão? Não fala português lá? Não, não fala português lá. Não. Tem que aprender a língua. Ah, tá bom. E que mais? Só isso? Não, precisa o treinamento missiológico. Porque vai estar em outra cultura. Precisa saber como comunicar o evangelho, como fazer a contextualização. Precisa aprender o que é o choque cultural. Eu falei, ah, tá bom. Eu falei... Tá bom, só isso? Não, precisa fazer o treinamento de sobrevivência na selva. Já pensou se ela encontra uma cobra ou uma onça, o que ela vai fazer? Tem que aprender a dar tiro, tem que aprender a construir a casa. Aí eu, irmãos, lá, aprendendo. E eu falei, quanto tempo demora esse negócio? No mínimo 8 anos. Eu falei, em 8 anos Jesus já voltou, não vai dar tempo. Aí ele falou, não, pastor. Aí eu falei, tá bom. Aí nós mandamos para lá. Ela foi para ser, então, a aluna e aprender. Irmãos, e ficou lá, então, todo esse período. Quando estava terminando, ela ligou e falou assim para mim, pastor, tem um casal que está indo aqui da Missão Novas Tribos para a tribo Sateré-Maué. E eles precisam de uma moça para ir junto.
Eu falei, tá bom, e quanto é que é? Qual é o custo e tal? Falou o custo, aí eu já, a essa altura a igreja já estava envolvida financeiramente, e eu me lembro, foi a primeira missionária da igreja que nós enviamos. Irmãos, e ela casou-se, tem dois filhos, e até hoje estão lá ajudando o Sateré Maué. Ela casou com um homem que é linguista, e ele está terminando de fazer a revisão daquele material, como é que chama? O cronológico. Ele está trabalhando na tradução do estudo cronológico da Bíblia para a tribo Sateré Maué. E isso quer dizer, mais ou menos, se vocês estão lá, há quantos anos vocês estão na missão Novas Tribos, irmãos? A Sônia é da época de vocês? Foi um pouquinho antes, então há um pouco mais tempo que vocês lá no campo missionário. Irmãos, e que bênção a igreja ver essa obra. E a gente às vezes não vê muito de perto o fruto. Igual aqui você viu as fotos, você viu o Johnny com aquele montão de atleta. Então aqui você vê, né? Mas às vezes na obra indígena demora. Então nós temos que aprender, gente. Então por isso que é muito importante a igreja ser educada em missões. Saber o que acontece. Então é importante, escreva para o missionário, entra lá no Facebook, fala com eles, pega a informação aqui, que vai ser uma bênção para você. Tá joia? E eu queria convidar você para fazer 40 dias de jejum e oração. Cadê o amém? Vamos ou não vamos? Vamos fazer, irmão? Topa a parada? 40 dias, já pensou? 40 dias sem comer nada seria uma bênção, viu? Mas não é bem assim. Apesar de que tem um pastor aqui em Santo André, ele fez 40 dias sem alimento, só com água e suco. E foi impressionante, viu, gente? Primeiro que ele perdeu uns bons quilos. E eu queria aprender com ele. Falei, como é que é esse negócio? Me conta aí, né? Sabe o que ele falou? Ele falou assim, olha, pastor, a complicação maior são os 3 primeiros dias. Porque depois, a reserva que a gente tem... Você sabe que essa, quando você tem um pouquinho de volume aí, é reserva. A minha está boa, viu? A reserva começa a queimar, você aguenta, e aguenta mesmo, não tem problema. Ah, logicamente, faça como Deus falar o teu coração. Alguns fazem, como os muçulmanos fazem no Ramadã, uma refeição só no pôr do sol. Alguns tiram uma refeição... E alguns não podem, às vezes, fazer um jejum mais completo, mas tiram algumas das coisas que, às vezes, atrapalham o crescimento espiritual. Por exemplo, na minha igreja, eu animo muito o pessoal a não ligar a televisão nesses 40 dias. Irmão, não morre. Alguns entram no delírio tremens, assim, no segundo dia, mas depois passa também. Irmão, primeiro que se você analisar bem... Você é cristão? E o que que você permite entrar na tua casa, hein? Desculpa o termo que eu vou usar aqui. Posso ficar à vontade? Não posso? Você está deixando o diabo vomitar na tua sala. Quando você fica assistindo novela, Big Brother e essa nojeira, essa porcariada na televisão. Irmãos, abre o teu olho, hein? Vê direitinho. A maior escola de divórcio, de infidelidade, de mentira, são as novelas da televisão. Então eu fico impressionado, como é que um crente que tem Jesus, tem o Espírito Santo, assiste uma droga dessa? Então experimenta fazer 40 dias, você vai ver que bênção. Tem marido que descobre que tem esposa. Depois dos 40 dias sem televisão, descobre, tem esposa, tem filho, tem pai que descobre que tem filho, aí assim vai. Irmãos, cada ano Deus nos dá um tema, e o tema desse ano é uma reforma. Irmãos, porque eu estou bastante preocupado no meu coração, e muitos pastores, eu tenho conversado muito com a liderança evangélica aqui no Brasil, nós estamos preocupados com o que está acontecendo no Brasil. O negócio está muito complicado em diversas áreas. Se você olhar o governo, a coisa está complicada. Uma senhora da nossa igreja veio falar comigo outro dia, uma senhora idosa. Ela falou, pastor, eu queria oração da igreja. Eu falei, por quê, irmã? Ela falou, pastor, eu fui no SUS. Não tinha médico.
E aí eu falei para a enfermeira, olha, mas eu preciso, para quando que eu posso marcar? A enfermeira olhou lá as agendas, não sei o quê, daqui 6 meses. Irmãos, eu estou pagando imposto para que essa senhora seja tratada da saúde. E cadê o dinheiro do meu imposto que eu pago lá? A educação, a segurança, a justiça. Irmãos, nós estamos vivendo mais. Se você for olhar o governo, aí, agora, se você começa a olhar a igreja, o negócio está muito complicado. Nós voltamos à época quando a Igreja Católica vendia indulgências. A Igreja Católica, foi na época da Reforma, quando Deus levantou Martinho Lutero. O que estava acontecendo? A Igreja Católica estava construindo aquela Catedral de São Pedro que está lá em Roma. E o dinheiro estava curto. O que eles resolveram fazer? Ah, nós vamos então vender perdão. Ainda bem que Deus levanta o Martinho Lutero e falou, peraí, não existe esse negócio de vender perdão, Deus abençoa, Deus perdoa, simplesmente por graça, pela fé em Cristo. Irmãos, e nós estamos hoje vivendo isso. Esses movimentos aí da televisão, essas empresas eclesiásticas, eu não chamo de igreja, e eu cito o nome. Universal, Mundial e a outra lá, como é que é? Internacional, são empresas eclesiásticas que estão vendendo bênçãos contra a palavra de Deus, ensinando heresia e, o pior de tudo, acaba influenciando as igrejas históricas. E eu tenho visto pastores de igrejas históricas que já estão entrando nessa conversa. Dá isso para cá, que Deus te dá aquilo para lá. Isso é mentira, é tudo de graça. Estão vendendo bênçãos. Outro dia eu vi um sujeito, agora está vendendo vidrinho com a água do dilúvio. É? E diz que essa água abençoa. Água do dilúvio. Bom. Depois eu comecei a analisar e eu cheguei a uma conclusão. Ele está certo. Sabe por quê? Toda a água que sobrou no planeta é do dilúvio, né? Depois do dilúvio sobrou aí. Tem um vendendo meia. Diz que se você veste essa meia, você esmaga a cabeça da serpente. Isso é uma blasfêmia. Porque quem esmagou a cabeça da serpente foi Jesus na cruz. O outro vende uma fronha, diz que você põe a fronha, você tem sonho. O outro vende sabonetinho, e é óleo ungido. Gente, é uma confusão. E o pior que eu vejo, nossas igrejas históricas, por falta de Bíblia, acabam entrando nessa conversa de troca. Outro dia eu vi um pastor de uma igreja histórica dizendo o seguinte: se você me der uma oferta de R$900, Deus vai cumprir todas as promessas na sua vida. Irmãos, terrível, precisa de uma reforma. Precisamos voltar às bases da palavra de Deus. O pessoal esqueceu da escola dominical. O pessoal esqueceu dos grupos pequenos de estudo bíblico. Esqueceu de orar de madrugada e buscar a face de Deus. Então, irmãos, a ideia aqui é a seguinte. Esse estudo aqui é o estudo do Sermão do Monte. Eu queria te animar. Eu sei que a igreja aqui está inscrita na campanha, o pastor fez a inscrição direitinho. Então, não sei se vocês vão fazer na mesma data, o lançamento domingo que vem, ou não sabe ainda. Vão fazer em outra data? Então, deixa eu dizer uma coisa. Começa já antes que o pastor, os pastores, a liderança da igreja, antes deles falarem quando vocês vão fazer, comece lendo Mateus 5, 6, 7. Eu estava no Rio de Janeiro, falando para os pastores sobre esse movimento, e eu falei, olha, os traficantes de droga aqui no Rio, eles têm uma metralhadora poderosíssima, é a 765, mas, irmão, nós temos uma mais poderosa, é a 567, Mateus 5, 6, 7. Irmão, Mateus 5, 6, 7 é o Sermão do Monte. E o que é o Sermão do Monte, gente? É o cerne. É a condensação, é o resumo do que é o cristianismo. Então, se você se diz cristão, você deve obedecer Mateus 5, 6, 7. E é sério,
É muito sério Mateus 5, 6, 7. Sabe por quê, irmãos? Hoje, infelizmente, você sai aí na rua, pega qualquer pessoa andando aí, fala, você é cristão? Ah, eu sou. E que cristão é esse? Me lembro outro dia, um jogador de futebol que você conhece, Neymar. Neymar acabou um jogo lá, ele estava de joelho, e aí a câmera, claro, vai em cima dele, ele é o mais famoso, né? Aí, quando ele levantou, estava chorando. Aí o repórter foi lá e falou, ei, por que você estava chorando? Sabe o que ele falou? É porque eu sou cristão, e eu estava agradecendo a Deus. Aí as câmeras continuaram seguindo o homem. Sabe onde ele foi à noite? Na Gandaia. Foi beber com a mulherada lá nos clubes noturnos. E sou cristão. Que cristão é esse? Irmãos, em nossas igrejas, mesmo as históricas, pastor larga a mulher e se junta com a secretária e continua no pastorado. Eu acho impressionante como é possível alguém seguir um homem desse. É um negócio complicado. Então a ideia, nós estamos precisando de uma nova reforma. E alguém perguntou para mim, pastor Edson, você acha que Deus vai levantar um novo Martinho Lutero? Eu falei, não, eu estou orando por 1 milhão de Luteros. 1 milhão de crentes no Brasil, começando a obedecer. Mateus 5, 6, 7 vai dar uma revolução nessa pátria. Amém? Então eu queria animar você. Veja bem, esse livro aqui, sabe quanto custa? R$6. É barato ou não é? Não, eu vou provar para você que é barato. Hoje é culto da moçada, né? Ô moçada, vocês vão no McDonald's? Vão sim, não vai dizer que não vão. Vão sim. E, além de comer aquele negócio que dá uma azia nacional. Quanto você paga lá no McDonald's? No mínimo você vai gastar 20, né? Ó, o livro aqui custa 6. Não vai no McDonald's, compra 3, dá de presente para alguém. Sabe por quê? Irmãos, primeiro, deixa eu deixar bem claro isso. Eu não ganho 1 centavo com essa campanha. Porque esse é um movimento que Deus levantou. O preço sai por R$6, porque, claro, a gente tem que cobrir as despesas também, né, de todo o movimento. A gente tem escritório, tudo, que impulsiona esse movimento. Mas, mesmo assim, R$6, eu fui pesquisar na internet, revista de escola dominical. Mais barato que eu encontrei era R$7,80. Então, é muito barato por R$6. E eu queria animar você o seguinte, a primeira semana, ou seja, as 7 primeiras devocionais, meditações aqui, são sobre o Evangelho. O que é um cristão, o que é o novo nascimento, quem é a ovelha de Cristo, quem é quem. Então, você pode usar até esse livro para evangelizar alguém. Você pode dar de presente para alguém, só que você faz o seguinte... Foi o que eu fiz, por exemplo, com os homens do posto de gasolina, onde eu ponho gasolina do meu carro. Eu cheguei lá e falei, ó, eu tenho um presente para vocês aqui. Ô, legal. Falei, peraí, mas eu só dou com uma condição. Você vai ler inteirinho. E você sabe que pessoa que não está acostumada a ler, olha e fala, é grande esse livro, hein, para ler inteirinho. Eu falei, não, mas é tranquilo, porque são doses homeopáticas. São 40 meditações, então você vai demorar 40 dias para ler, uma por dia, e você faz a oração que vai ser joia. Eu entreguei para eles... e claro, na semana seguinte, eu ponho agora só álcool no carro para poder voltar mais vezes lá no posto de gasolina. Quando eu ponho gasolina, eu fico 2 semanas para encher de novo. Com álcool, cada semana eu tenho que ir lá. Então eu volto lá. Ei, e aí? Tá lendo? Um deles veio e falou: rapaz, é sério, hein? Falou: é sério ser cristão, hein? Falei: tá pegando. Legal, né? Tá pegando a ideia. Irmãos, nós precisamos voltar à palavra. Amém? Amém? Por falar em palavra, abra sua Bíblia em Atos 1:8. Lá na minha igreja eu estou falando lá, ainda mais culto jovem assim, eu falo, pega aí o iPod, o iPhone, o iPad, o ai de mim. Pega o ai aí, tem ai tudo aí, né? Pega o teu celular se a Bíblia está nele. Mas não é para ficar mandando Facebook, a não ser que você fique mandando a mensagem para o Facebook, aí pode. Atos 1:8. Sabe de cor ou não? Vamos decorar? Esse que eu tenho aqui na tela é o da NVI, é a nova versão internacional. Vamos lá. Eu vou ler primeiro, depois nós vamos ler juntos. Mas receberão poder
quando o Espírito Santo descer sobre vocês, e serão minhas testemunhas, tanto em Jerusalém, como em toda a Judéia e Samaria, e até os confins da terra. Vamos ler, todo mundo junto, vamos lá. Mas receberão poder... Amém? Vamos orar. Senhor, ajuda-nos a entender a palavra. Nós te pedimos, Espírito Santo, que o Senhor abra nossas mentes, abra, Senhor, por favor, nossos ouvidos e abre os nossos corações à tua palavra e fala conosco, em nome de Jesus. Amém. Esse verso Jesus fala logo depois da sua morte e ressurreição e um pouquinho antes dele voltar ao Pai. Antes dele voltar para o céu, ele reuniu os discípulos e você vai encontrar os paralelos nos quatro evangelhos. É, em Mateus, por exemplo, ele manda fazer discípulos de todas as nações. Em Marcos ele fala, ide por todo mundo e pregar o evangelho a toda criatura. Em Lucas ele fala que nós somos testemunhas destas coisas. E em João ele fala, assim como o Pai me enviou, eu vos envio. Mas aqui no livro de Atos é bem interessante, porque o Senhor coloca alguns detalhes muito interessantes e especiais. Então nós vamos dar uma olhadinha rapidamente hoje no seguinte. Nós vamos ver cinco coisas. Primeiro, o poder para realizar o projeto. Depois, o cerne desse projeto. Os lugares para realizar esse projeto de Deus. Quando vamos realizar o projeto de Deus e como realizar o projeto de Deus. Então, em primeiro lugar, o poder para realizar o projeto. Olha o que Jesus diz. Mas receberão poder quando o Espírito Santo descer sobre vocês. Meus irmãos, você precisa estudar bem a Bíblia. Quando Jesus fez a promessa da vinda do Espírito Santo, ele disse, olha, eu vou voltar para o Pai, mas eu não vou deixar vocês órfãos. Eu vou, mas voltarei para vocês. E ele voltou na presença e poder do Espírito Santo. Ele fez esta promessa da vinda do Espírito Santo. E se você estuda a Bíblia, no dia de Pentecostes, em Atos 2, o Espírito Santo foi derramado. A diferença entre o Espírito Santo, a obra do Espírito Santo no Antigo Testamento e no Novo é a seguinte: no Antigo Testamento, o Espírito Santo vinha esporadicamente sobre uma pessoa, a ungia e a usava e não habitava permanentemente nela, saía. Mas no Novo Testamento, Jesus prometeu, o Espírito Santo veio e ele veio para ficar, para habitar em nós. Diga amém aí. É, então se você é crente, se você tem Cristo, você tem a presença do Espírito Santo na sua vida. Agora, há uma grande diferença entre ter o Espírito Santo residente de ter o Espírito Santo presidente. Põe um P na frente. Porque alguns dizem, olha, o Espírito Santo habita em mim, amém, aleluia. É, mas espera aí, ele só habita ou ele manda? Ele só habita ou ele te dirige? O Dr. Bill Bright, da Cruzada Estudantil, ele diz que ser cheio do Espírito Santo é ser dirigido, controlado e fortalecido pelo Espírito Santo. Qual é a ideia aqui? A ideia é que em mim não há bem algum, eu não tenho condições de obedecer a palavra, mas o Espírito Santo na minha vida faz toda a diferença. Por isso que Jesus começa dizendo, vocês receberão poder. Agora, que poder é esse, irmãos? Não é poder humano, não é autoridade dada por homens. De acordo com a Bíblia, é o poder que vem do alto. É um poder sobrenatural que carrega a nossa palavra de unção e autoridade. Daí a importância. Você viu o quanto os missionários pediram oração? Por quê? Porque os missionários sabem o quanto eles dependem de Deus. Gente, eu fiquei impressionado esse trabalho na Itália. É uma dependência de Deus. E o missionário está lutando lá, sofre. Eu lembro... quando eu fui visitar alguns missionários da nossa igreja na selva amazônica. Ah, e sabe o Milton e a Heide que vocês apoiam aqui?
Pois é, eu almocei na casa deles e sabe o que eu comi? Jacaré. E é bom negócio. É bom, viu? É muito gostoso. É, eu estive lá com eles. E aí eu fui visitar algumas tribos. Naquela época nós tínhamos um casal de missionários na tribo Marubo. Nunes e Amarilene, vocês conheceram Nunes e Amarilene? E eles me levaram então para visitar duas tribos. Esse pessoal da Novas Tribos, eles são muito inteligentes. Sabe o que eles fazem? Eles fazem assim, ó, deixa eu levar o pastor para ver o negócio, porque aí ele volta pegando fogo. E não deu outra. Eles me levaram primeiro na tribo Yanomami. Só que era naquela base lá onde estava o Miltinho e o Curte. Dois doidão, gente, dois malucos. Gente, e eles começaram a me mostrar ali a aldeia Yanomami, onde o evangelho ainda não tinha penetrado. Irmãos, que coisa horrível. O pessoal sem nenhum senso de higiene, defecavam em qualquer lugar. E era o cachorro misturado com a criançada. Irmãos, outra coisa triste demais. Eles fazem uma bebida alcoólica mastigando a mandioca e cuspindo tudo num balde só. Aquilo fermenta e a bebida alcoólica deles, pleno meio-dia, eu cheguei lá, gente, a maioria dos índios estava tudo caindo, bêbados. Irmãos, eu olhei esses dois missionários, há anos ali lutando. E aí, bom. Agora vamos ver a tribo Waiwai, onde o evangelho penetrou. Irmãos, quando eu cheguei na tribo Waiwai, interessante, índios do mesmo jeito, nus, com a casinha lá, como é que fala, aquela oca de sapé. Mas eu notei de cara uma coisa. O chão varridinho, era chão de terra, mas varridinho. Eu vi as frutas de cada família penduradas direitinho. Eu olhei e falei, uau. E aí eu fui no culto. Gente, o pastor era o próprio cacique, o chefe da... Gente, eu achei muito jóia aquele culto, sabe por quê? Ele começou o culto falando o seguinte, tem gente que está jogando lixo no lugar errado. Eu falei, que mensagem boa do pastor, hein? Tem gente jogando lixo no lugar errado. E a criançada, tem criança que está faltando na escola. Irmãos, aí eu lembrei do Salmo, acho que é Salmo 2:8, que diz, feliz é a nação cujo Deus é o Senhor. Não tinha um bêbado, o pessoal em paz. Precisa ver a grande diferença. Mas aí eu fiquei com dó do Miltinho e do Curte. Então quando eu fui sair de lá, naquele aviãozinho da Asa de Socorro, eu pensei, o que eu vou falar com esses dois homens de Deus que estão lá lutando e não viram um fruto ainda? Eu fui orar com eles, eu orei e falei para eles, olha, eu não sei muito o que dizer, mas o verso que me vem na mente é o seguinte, sejam firmes, abundantes na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não é vão no Senhor. Dei um abraço neles, peguei o aviãozinho da Asa de Socorro, voltei para Rio Branco, de lá voltei para São Paulo. Aprendi tanta coisa, foi muito bom. Irmãos, e de vez em quando eu orava por eles. Abril do ano passado, eu fui pregar numa conferência missionária no interior aqui de São Paulo, em Assis. Quando eu cheguei lá, tinha um sujeito desse tamanho. Ele falou, oi pastor Edson, quanto tempo? Falei, oi, quem é você? Ele falou assim, eu sou o Milton, o Timóteo, filho do Miltinho. Quando eu fui na tribo, ele era... Falei, o quê? Ele falou, pastor, deixa eu te mostrar aqui. Ele me mostrou o vídeo do batismo dos Yanomamis, e naquela época tinha 75 Yanomamis receberam a Cristo. E eu fiquei pensando, eu imagino o Curte e o Milton olhando aqueles batismos. Aleluia, valeu a pena. Então veja bem, o missionário precisa desse poder. Agora, é só o missionário que precisa desse poder, irmãos?
Irmãos, eu preciso desesperadamente, se não for o poder do Espírito Santo na minha vida, eu caio em pecado. Se não for o poder do Espírito Santo na minha vida, eu não vou entender a palavra de Deus. Se não for o poder do Espírito Santo na minha vida, eu não vou ter santidade. Eu preciso, eu dependo, assim como você, da unção, da presença, do poder do Espírito Santo. Ele não é só para pastores, não é só para missionários, mas a vida cristã normal é a vida cheia do Espírito Santo. Então esse é o poder para realizar o projeto. Receberão poder quando descer sobre vós o Espírito Santo. Agora olha o cerne do projeto. E vocês serão o quê, irmãos? Serão o quê? Quem está falando isso? Jesus. Olha o que Jesus está dizendo para a igreja. Vocês vão receber o poder e, como resultado da presença do Espírito Santo na sua vida, você se tornará uma testemunha. Agora, o que é uma testemunha? É alguém que viu um fato e ele está habilitado a relatar o que ele viu. Ser então testemunha de Cristo é dizer aos outros o que Cristo fez e está fazendo em nossas vidas. Amém, gente? Agora, o que que Cristo fez na sua vida? Mas tem outra pergunta. O que que Cristo está fazendo agora na sua vida? Esse negócio de o pastor chama, vem, ô irmão, vem aqui dar um testemunho. A irmão vem aqui e fala, no ano de 1650. E, amém pelo que aconteceu lá nos 650. Mas qual é a tua experiência com Jesus hoje, no dia a dia, na palavra, no testemunho, na vivência? Essa é a ideia. Ser testemunha é dizer aos outros aquilo que Cristo está fazendo em nós. Irmãos, nós não podemos mais continuar calados no meio desta situação. Vou falar um negócio aqui que talvez vai te escandalizar, mas fique à vontade. Eu não tenho dúvidas de que esse movimento do povo ir para a rua, apertar o calo do governo, eu não tenho dúvidas que é resultado dos 40 dias de jejum e oração. Eu não tenho dúvidas. E agora você vai ficar escandalizado comigo. Porque eu soube que em Santo André ia ter uma manifestação. Falei, eu vou. E chamei os jovens da igreja para irem comigo. Só que eu falei para eles, eu vou dar os dizeres para as placas. A placa que vai na frente vai ser uma faixa escrito assim: felizes os que têm fome e sede de justiça. Você já ouviu isso alguma vez na tua vida? Já, né? Uma outra placa: pare de roubar. Paulo disse, aquele que furtava, não furte. Outra placa: pare de mentir. Outra placa: a sua palavra tem que ser sim, sim, não, não. Irmãos, e nós entramos lá, e a nossa moçada lá, é pena que, gente, os caras falam muito palavrão, mas você tapa o ouvido e toca em frente. Mas um dos líderes da marcha, ele viu que o nosso grupo estava ali junto com aquelas placas, ele veio lá e falou, rapaz, que placa legal, onde é que vocês arrumaram essas? Aí eu falei para ele, na Bíblia. O quê? Está na Bíblia isso aqui. Irmãos, a igreja tem que começar, viu, irmãos? Olha, eu sou contra, claro, aquela arrebentação, aquele negócio de aquele vandalismo. Mas o povo ir para a rua, sabe por quê, irmão? Você está pagando imposto todo dia. E você está pagando imposto para quê? Para que haja uma boa educação, uma boa saúde, uma boa segurança, para que haja justiça. Mas o que está acontecendo, gente? Nós não podemos ficar calados. Jesus ensinou no Sermão do Monte que tem que ter fome e sede de justiça. Então, mais do que nunca, a igreja precisa ser cheia do Espírito Santo. A igreja precisa ser santa e começar na autoridade, no poder do Espírito Santo, fazer o maior número possível de discípulos. Sabe como é que muda uma nação, irmãos? Um por um. A gente pensa, esse é um problema sério. A gente mora aqui na região do ABC, e aqui a gente tem muita conversa sobre linha de produção. É verdade ou não é? Você vai, eu fui uma vez visitar na Volkswagen a linha de produção, ver como é que fazem um carro. É muito bonito, viu? É muito interessante.
Mas sabe o que eu estou descobrindo, irmãos? Nas igrejas, nós queremos fazer discípulos em massa, em linha de produção. E não é assim não, irmão. Fazer discípulo é um trabalho artesanal. É um a um. É ensinando, dirigir, passando vida. Esse é outro problema, irmãos. Nós estamos passando muito conceito e pouca vida. Então, em vez de estarmos passando formação, nós estamos passando informação. Irmãos, eu conheço teólogo que é PhD, sabe Bíblia de montão, mas não vive nada. É um perigo quando você fica cheio de informação e não é formado. Por isso que nós precisamos, meus irmãos, e eu queria te recomendar, ore de madrugada, busque a Deus, diga para Deus, toma a direção da minha vida e você vai começar a experimentar a realidade que é o poder do Espírito Santo. Então, o cerne, nós vamos ser testemunhas de Cristo. Agora, quais os lugares que nós temos para realizar o projeto? Ali apresenta, Jesus fala ali de quatro lugares. Quais são os quatro, irmãos? Jerusalém, Judeia, Samaria e confins da terra. Irmãos, eu queria entender esse negócio. O que, que quer dizer essas palavras aí? Ah, então, você sabia que na tua Bíblia, lá atrás, tem uns mapinhas? É legal, aquele mapinha não foi colocado aí para encher a página, não. Tem alguma função. E uma das funções é entender esse versículo aqui. E eu quis entender, então o que, que eu fiz? Eu peguei o mapa, dá uma olhada lá. Aqui tem a luzinha? Não, não tem a luzinha. Né? Onde é que aperta para a luzinha aqui, jovem? O quê? Verde? Ô, glória! Ali. Tem uns membros da minha igreja que vocês vão falar lá para a gente pôr essa tecnologia lá. É que é a igreja mais pobre lá em Santo André, então não tem essa. Ó, você está notando que Jerusalém está escrito em letra minúscula. Jerusalém era a cidade onde os acontecimentos básicos do cristianismo sucederam. Jesus morreu em Jerusalém, foi sepultado lá. Então, Jerusalém, a cidade. E era exatamente onde os discípulos estavam com Jesus. Então, Jerusalém, a cidade. Agora, peraí, agora clica aqui para ir para o outro. Olha lá, aí, olha lá. Jerusalém está aqui, letra minúscula. Note que Judeia está com letras capitais, maiúscula. Pastor João está aí, é caixa alta, né, Pastor João? Está em letra maiúscula. Por quê? Porque Judeia é uma região que tinha Jerusalém como capital. Então preste atenção. Olha o que Jesus estava falando para os discípulos. Vocês serão minhas testemunhas na cidade de Jerusalém, na região então da Judeia. E agora tem mais. Apertei o botão errado. Apertei o desliga. Se vocês falarem na nossa igreja lá para pôr isso aqui, fala para dar um treinamento para o pastor primeiro. Oi? Olá, obrigado, hein, jovem? Ainda bem que tem irmão ali, viu? Ó, aqui está o Samaria. Então, lembra, ó, Jerusalém é a cidade, Judeia uma região, Samaria era uma outra região, mais ao norte, está vendo? Só que essa região já era transcultural. Os judeus não se davam muito bem com os samaritanos. Então você pega o mapa, Jerusalém, Jesus falou da cidade, falou do estado, agora ele falou de uma região mais acima, agora vamos ver se a gente vai direito. Ah, pera, desculpa, é a flechinha, né? Bom, ainda bem que tem irmão lá. Os confins da terra, então, olha aqui, é o mundo todo, amém? Então Jerusalém, cidade, Judeia, o estado, Samaria, uma região maior, e os confins da terra, o mundo todo. No nosso caso, agora eu vou na coisa certa. Qual que é a nossa Jerusalém? Você conhece esse mapa aí? Você falou São Bernardo porque você leu aqui embaixo. Ué. Ó, aqui parece que é Via Anchieta, não é? Aqui. Aqui está. É um mapa que eu achei lá na internet do São Bernardo. Nossa Jerusalém é esta cidade, diga amém. Jesus mandou ser testemunha aqui. Aí vai lá, agora clica a fechinha. Aí, a nossa Judeia, então, eu sempre coloco o estado de São Paulo
como uma região que precisamos alcançar também com o Evangelho. Tem muita gente que acha, o estado de São Paulo está evangelizado. Outro dia eu vi uma estatística, irmãos. Você sabe qual é o estado brasileiro mais idólatra? A tua tendência é falar, o Ceará por causa do padre Cícero? Não. É o estado de São Paulo. Aqui está Aparecida, Tambaú, tá um montão de rolo aí. Aqui no estado de São Paulo. Nossa Samaria, conhece o mapa aí? Conhece. O Brasil e os confins da terra, claro, o mundo todo. Meus irmãos, esta é a visão de Deus para a sua igreja. Irmãos, a igreja tem que ser testemunha de Cristo na cidade de São Bernardo, no estado de São Paulo, no Brasil e no mundo inteiro. Agora, como é que isso é possível? Só é possível se nós começarmos a enviar missionários. Aí, vocês estão fazendo o negócio direitinho. Amém? Eu precisaria fazer uma análise aí dos... Espera aí que nós vamos ver já isso aí. Fazer uma análise do da onde vocês têm missionário. Desses missionários que vocês estão apoiando, tem algum trabalhando no estado de São Paulo? Nenhum, né? Ah, tem um no estado de São Paulo? Quem é? Quem é? Quem é? Ah, o Júnior. Você faz o quê, Júnior? Ô, Júnior. Ah, na AME. Ah, tá. Então tem no estado de São Paulo. Tá bom. Na Samaria tem. A turma que está lá no junto com as tribos indígenas. E nos confins da terra também tem. Amém? Agora, eu trouxe esses números aqui, irmãos, para o irmão ter uma ideia da realidade hoje. Porque a gente pensa, o mundo inteiro. A gente mora numa cidade igual São Bernardo, que em cada rua tem uma igreja. Você já viu isso aqui? Cada rua tem uma igreja. É a comunidade, não sei das quantas. Você vai andando aí, você vai vendo. Amém, amém. Quanto mais igreja, melhor. Mas tem um problema. A gente pensa que o mundo está assim também. Quando eu falei para você que esse negócio na Itália é um milagre lá em Roma, é milagre mesmo. Irmãos, uma irmã da nossa igreja, um casal da nossa igreja, foi passar férias na França e na Espanha. Sabe o que eu falei para eles? Falei, vocês já estão com o roteiro pronto? Ah, já, está tudo pronto. Então eu falei para eles, cada igreja evangélica que vocês virem, tirem uma foto. E para cada igreja que vocês me mostrarem a foto, eu vou dar para vocês R$100. Ele, sério, pastor? Eu falei, sério. Tá bom? Tá. Voltaram? Eu falei, vai R$100 aí? Nenhuma. Você vai falar, não tem? Não, tem algumas igrejas, claro. Mas onde é que estão? São pequenininhas, escondidinhas, e aquele grupo de crentes com medo. Por isso que eu fiquei impressionado com o que está acontecendo aí em Roma. Vocês devem louvar a Deus e continuar apoiando esse casal que está fazendo um trabalho muito bonito lá, muito joia. Mas dá uma olhadinha, a gente pensa que o mundo inteiro já conhece Cristo. Não conhece, não. Dá uma olhadinha aqui, ó. Nós temos no mundo hoje um total de 7 bilhões de pessoas. Ok. Sabe, olha só, quantos cristãos? Apenas 2 bilhões 230 milhões. Irmãos, há quantos anos existe o cristianismo? Quanto? 2000 anos. Impressionante. Não conseguimos alcançar o mundo inteiro. Algo está mal com a igreja. Parece que falta esse poder do Espírito Santo. Aqui, ó, muçulmanos. 1 bilhão e 600 milhões dizendo que só há um Deus chamado Alá e Maomé, o seu profeta. Perdidos, sem Cristo, indo para a condenação eterna. E eu pergunto, de quem é a culpa? Eu escutei, nossa, eu não gosto do nossa. É, o nosso é muito impessoal. De quem é a culpa? Minha. Irmãos, eu estava orando pelos irmãos aqui, antes de vir aqui para pregar. Viu, sabe qual é o meu objetivo aqui esse final de semana? Perturbar.
Eu vim aqui perturbar. Eu espero que você não durma essa noite. Porque alguém disse que o bom sermão conforta os perturbados e perturba os confortados. Então eu espero que seja um bom sermão que te perturbe. Irmãos, por quê? Quando olha esse número, nós precisamos fazer algo. Continua lá comigo, olha aí. Induz, adorando animais, a natureza, adorando a vaca como um animal sagrado. 960 milhões possessos de demônios perdidos. Ateus sem religião, olha. Secularistas, 940 milhões. Budistas, 450 milhões. Seguidores de religiões chinesas, 410 milhões. Religiões étnicas, aqui entra... o animismo, basicamente os indígenas, religiões de tribos indígenas e outros, dá um total então de 7 bilhões. Agora, irmãos, o evangelho é o poder de Deus ou não é? É, para a salvação de todo aquele que crê. A Bíblia diz que Deus quer que todos 7 bilhões sejam salvos e cheguem ao pleno conhecimento da verdade, amém? E nós como igreja então temos essa responsabilidade. Vamos em frente aí, senão não saímos daqui hoje. Quando é que vamos realizar esse projeto? Nós devemos alcançar estas quatro religiões simultaneamente. Não é essa a ideia. Olha, pastor Edson, primeiro nós vamos ganhar a cidade de São Bernardo. Quando toda São Bernardo aceitar a Cristo, aí nós vamos para Santo André. Quando todas, aí nós vamos para São Caetano. Se for assim, sabe quando Jesus volta? Nunca. Irmãos, a igreja tem que alcançar simultaneamente as quatro regiões. E isso só é possível se mandarmos missionários. Temos que alcançar as quatro regiões ao mesmo tempo. Bom, vamos mais. Como é que nós vamos realizar o projeto? Aqui está simples, alguém já citou aqui hoje. Todos os cristãos... indo. Quem é cristão aqui, diga amém. Amém. Então você tem que ir. Amém? Amém? Se você é crente, você é um missionário. Eu não vejo outra saída. A única saída que eu vejo é não ser crente. Mas se você é crente, você é missionário. Quem é que Jesus mandou ser testemunha? Eu. Para quem Jesus Cristo disse, ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura? Para quem que ele disse? Agora é impressionante como em nossas igrejas hoje nós selecionamos a Bíblia. Então tem irmão que abre a Bíblia. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Amém, essa é para mim. É, minha paz vos dou. Amém, glória a Deus, isso é para mim. Meu Deus suprirá todas as vossas necessidades, segundo as suas riquezas em glória em Cristo Jesus. Aleluia, isso é para mim. Ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Aí isso é para o pastor Renato. Não. É para todo crente, diga amém aí. Irmãos, Deus nos chamou. A única questão, sabe qual é? É a questão geográfica. Onde eu serei missionário? Onde eu vou? Então, se Deus não está falando com você para ir para a África, para a China, se Deus não está falando para você ir nas tribos indígenas aqui no Brasil, Ele está dizendo para você ficar aqui, mas ser um missionário aqui, diga amém. Na sua escola, na sua vizinhança, no teu trabalho, aonde você for, você vai distribuir folheto, você vai dar o teu testemunho, você vai convidar para vir na igreja, você vai dar uma Bíblia de presente, você vai fazer algo para que as pessoas recebam a Cristo como Senhor e Salvador. Agora, alguns de vocês, Deus vai surpreender. Deus vai dar a honra do chamado missionário. Amém? A honra de ir a outros lugares, assim como esses jovens foram, e serem sal da terra e luz do mundo lá. Ah, eu estava pregando na conferência missionária da Igreja Batista do Morumbi, quando a igreja lá consagrou o Filipinho, que vocês estão adotando, filho do Marcos Amado. Irmãos, eu conheço de perto a história desse menino,
porque eu sou muito amigo do pastor Valdemar Carvalho, que é o vô dele, e amigo do pai dele, Marcos Amado. Esse menino nasceu com o céu da boca aberto, aquele negócio do palato, porque não era só o lábio leporino, ele tinha um lábio leporino, mas tinha o palato do céu da boca assim aberto. Fez diversas cirurgias aqui na cidade de Bauru, e uma após a outra, para consertar. E o médico falava assim: olha, esse menino, ele nunca vai falar direito, talvez ele vai ficar mudo e não sei o quê, mas atumorando. Para colocar a história curta, você sabia que ele fala 5 línguas? Poliglota. E casou, e viu que bonitinho, são 2 meninos. Ele e a esposa, eu estava lá, no dia que a igreja impôs as mãos e mandou, e agora eles estão entrando já no Líbano. Olha que bênção, para fazer a obra lá, num país que tem um grande número de muçulmanos. Estão lá. São os sujeitos mais inteligentes do mundo, sabe por quê? Muitos de nós aqui estamos construindo coisas que vão acabar. Eles não, estão construindo coisas eternas que ninguém tira de nós. Preste atenção nisso, o apóstolo Paulo falou: não atentando nas coisas que se veem, porque as que se veem são temporais, passageiras, mas as que não se veem são eternas. Irmão, tudo aquilo que teu olho alcança, um dia vai acabar. Você está olhando para mim? Um dia vai acabar, hein? Vai virar pó. Agora, o verdadeiro Edson Queiroz, o verdadeiro, esse não acaba, aleluia. Irmãos, eu não sei porque eu estou numa idade que eu estou querendo morrer logo. A irmã falou: ai, por que ai, irmã? Irmã, vai pro... Ah, sim, é porque tem... acontece que eu estava estudando na Bíblia sobre o céu. Estudando na Bíblia sobre o céu. E aí eu vi, no céu não tem doença. No céu você não vai ter trabalho, Paulinho. No céu não sei como é que você vai fazer, viu? Não tem trabalho lá. Não tem doença, não tem lágrima, não tem dor, não tem problema. Só tem a bênção de estar na presença de Deus. Aí eu estava lendo no Apocalipse, rua de ouro, um montão de coisa legal no céu, vai enxugar do olho toda lágrima, e eu falei: ó, Senhor, eu quero ir para o céu. Foi quase que audível a voz de Deus no meu ouvido: vai trabalhar, rapaz. Muita moleza ir para o céu. É muita moleza. Para tudo aqui, vai. Mas saiba disso, no dia que eu for, pelo menos alguma coisinha, talvez eu estou ajuntando lá. Você não vai levar nada daqui. Vai ficar tudo aqui. Então eu queria lançar um desafio. Primeiro, se Deus não te chama para ir lá, você diga para Deus: Senhor Deus, me enche então com teu espírito. E aqui em São Bernardo, na minha casa, na minha vizinhança, na minha escola, no meu trabalho, eu vou ser uma testemunha, eu vou ser um instrumento. Usa-me! E você vai ver que bênção, como Deus vai te usar. Basta você colocar a vida na mão dele. Amém? Então todo mundo indo. Tem mais. Todo mundo orando. Irmãos, através da oração nós podemos transformar o mundo. A importância de nós orarmos pelo... Ô Marcelo, amanhã você dá aberta aqui o negócio, por favor, com a trabalheira que dá, que eu não consigo. Sem contar que vai molhar minha roupa, quer ver? A hora que eu consigo, ele voa água. Vamos ver se eu consigo fazer sem voar água. Aí, obrigado, minha irmã. Ainda bem que temos as secretárias. Obrigado. Onde é que eu estava? Indo pro céu? Já, irmã? Vai embora, pastor, vai pro céu. Não, eu vou aqui entrar agora no orando, vamos no orando. Irmãos, nós podemos mudar o mundo no joelho. Eu creio nisso. Irmãos, o nosso Deus é fiel, é tremendo, e Ele responde a nossa oração. E quando nós oramos,
para Deus abrir portas, Ele abre. Nós oramos por novos obreiros, como Jesus mandou, rogai ao Senhor da Seara que mande novos obreiros. A gente ora, Deus ouve. E quando a gente pega esses missionários, como nós oramos por eles aqui hoje, gente, Deus abençoa lá no campo missionário. Deus supre a necessidade, Deus unge, Deus dá estratégia, Deus dá sabedoria, Deus usa a vida deles. Daí a importância de você ter sempre contato com os missionários. Ah, orem, orem. Bom, tem mais. Todo mundo indo, todo mundo orando e finalmente todo mundo contribuindo. Contribuindo com o quê? Com dinheiro. Para que dinheiro, pastor? Uai, você sabia que missionário come? E tem uns que comem, mas come mesmo. Ai, come muito. Você sabia que missionário precisa de roupa? Precisa de casa? Precisa de um meio de locomoção, dependendo do lugar onde ele está, ele vai precisar ou de um carro, ou de uma moto, ou de um cavalo, a turma lá do índio, de um barco. Vai muito da onde está. Outra coisa, os filhos dos missionários precisam de estudo. O missionário precisa de material para trabalho. Agora, quem é que tem a responsabilidade de sustentar um missionário? Sou eu. Dr. Oswald Smith, fundador da Igreja dos Povos em Toronto, Canadá, ele disse assim, ou você vai, ou você manda um substituto. Eu gostei dessa. Ou vai, ou manda alguém no teu lugar. Então, meus irmãos, quando você contribui todo domingo aqui para a obra missionária, você está ajudando a sustentar esses missionários. E na conferência missionária, você sempre faz a sua renovação da oferta para o ano seguinte. Se você der a mesma coisa, você está dizendo para Deus, ó, Deus, eu quero só manter o que tem aí. Se você der menos, você está dizendo para Deus, Deus, eu quero que diminua. Mas se você quer ver o reino avançando, dê mais. Dê dinheiro para que os missionários sejam sustentados. Irmãos, tem alguns pastores que por causa dessas igrejas aí, igreja não, por causa dessas empresas eclesiásticas, que só ficam pedindo dinheiro, o pastor fica receoso. Ah, o que, que vão pensar? Vão pensar que a gente é... Irmãos, eu acho que é uma questão mais, sabe do que? De motivação e transparência com Deus e com o teu povo. Irmãos, na minha igreja eu peço mesmo. Claro que eu não forço, mas eu digo, irmão, dá dinheiro para missões. Por quê? Porque nós temos os missionários do campo, e outra, nós queremos expandir a obra, a um custo. Então quando eu contribuo financeiramente, eu estou ajudando no avanço do reino. Eu queria lançar um desafio para você, de tudo aquilo que Deus tem te dado, separe uma parte e diga, Deus, eu não vou fazer barganha, Deus não vai ficar fazendo troca, viu? Deus não é Deus de troca, mas você vai dizer para Deus, Senhor Deus, disso aqui que o Senhor me tem dado, eu quero separar essa parte, todo mês, para que a nossa igreja envie ainda mais missionários, para que o teu reino se espalhe e a tua glória encha toda a terra, amém? Recebereis poder quando o Espírito Santo vier sobre vocês, e serão minhas testemunhas, tanto em São Bernardo, como no estado de São Paulo, no Brasil e até os confins da terra. Amém? Vamos baixar a cabeça, vamos fechar os olhos, vamos orar. Esta é uma ordem de Jesus. Se Ele realmente é o Senhor, se Ele é o dono das nossas vidas, se Ele é o cabeça da nossa igreja, nós temos que obedecê-Lo em tudo. E Ele deu a visão até em detalhes. Jerusalém, São Bernardo, Judeia, o estado de São Paulo, Samaria, nossa querida nação, e os confins da terra, o mundo inteiro. E Deus quer salvar todas as pessoas. A Bíblia diz que Ele não quer que nenhum se perca, mas que todos cheguem ao conhecimento da verdade. E Deus usa vidas. Então eu queria lançar um desafio. Que tal você dizer para Deus, Senhor Deus, está aqui minha vida em Tuas mãos. Eu Te entrego tudo o que eu tenho, tudo o que eu sou.
Usa-me, Senhor. Se você coloca a vida na mão de Deus, ela passa a ser problema dele, não teu. Coloca a vida na mão de Deus e diga para Deus: eu quero que outros cheguem também ao conhecimento de Cristo. Diga para Deus: eu quero ganhar almas. Diga para Deus: eu quero orar mais pela obra missionária. Eu quero ser um homem, uma mulher de oração. Eu quero interceder pelos missionários. E diga para Deus: eu quero também contribuir financeiramente para que o reino avance. Ó Deus, aqui está a tua igreja, na tua presença. Acabamos de ouvir a tua palavra. Obrigado porque o Senhor deu a nós como igreja esta grande comissão de fazer discípulos de todas as nações. Eu quero te louvar pela Igreja Batista da Borda do Campo. Obrigado, ó Deus, pelos missionários que têm recebido apoio, a oração, o sustento financeiro desta igreja. E eu oro, ó Deus, para que o Senhor tome cada pessoa que está aqui nesta noite. Toma em tuas mãos. Enche-nos com o teu Espírito, ó Deus. E usa as nossas vidas como o Senhor quiser e onde o Senhor quiser. Nós queremos ser instrumentos em tuas mãos. Queremos ganhar almas. E se o Senhor está separando alguém nesta noite, toca, ó Deus, para que possam dizer: eis-me aqui, Senhor, eu irei onde o Senhor quiser. Ó Deus, levanta um movimento de oração muito sério nesta igreja, de intercessão pelos missionários, para que o reino avance e o teu nome seja glorificado. Levanta, ó Deus, o sustento financeiro necessário. Ajuda-nos a contribuir com alegria para o avanço do reino. Nós te louvamos porque, como diz a tua palavra, toda a terra será cheia do conhecimento da glória do Senhor, como as águas cobrem o mar. Te louvamos pelos missionários presentes nesta conferência. Usa a vida deles no contato com os irmãos aqui. Ajuda-nos a aprender. Dá-nos a tua visão. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Deus abençoe. Pessoal, estamos encerrando a conferência de hoje. Queria lembrar que amanhã, 10 horas, nós temos, 10 horas da manhã, temos a continuação da conferência. 10 minutos antes, vamos passar o vídeo de Portas Abertas em Cordel, que nós passamos hoje também. Então, chegue 10 minutos antes para assistir. Queria convidar vocês a passar no stand Portas Abertas, preencher o formulário para você receber a revista Missão Novas Tribos e ali Asas de Socorro. E um artesanato lá da Itinia Bacairi, que eles nos mandaram por correio. Queria agradecer também o pastor Erivan, do Lar Batista. Amanhã ele vai também ter um momento, uma palavra para dar para a gente. O Lar Batista de Crianças também está aqui representado. E tem alguém que nos visita? Queríamos saber se tem alguém que não é da borda, que esteja nos visitando. Alguém? Ah, sim. E também passar lá na outra mesa, que tem os livros do pastor Edson Queiroz, que ele comentou. Chamar o Júnior, também um dos missionários nossos, para encerrar.